Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje vou fazer um vídeo que vocês estão me pedindo há algum tempo já, nos comentários aí a galera tá pedindo, que é quanto gastamos na construção da nossa cabana de madeira. Você que não me conhece, meu nome é Abraão, se você não é inscrito, se inscreve no canal, já deixa um like aí. Algum tempo atrás eu já gravei um vídeo aí, por que decidimos construir uma cabana de madeira, né? Falei aí que a questão de mão de obra, né? A gente não tem experiência com alvenaria, então teria que contratar uma mão de obra especializada aí para estar fazendo, né, um cômodo aí de alvenaria, então seria um pouco mais caro. E material também. Nossa cabana aqui ela tem 4x3, né, a parte interna, e a parte aqui da área tem mais ou menos 4x2,5. E aí praticamente foi construída por mim, pelo meu sogro e pelo irmão do meu sogro, né? Nós três aí metemos a mão na massa e conseguimos estar construindo essa cabana. E deu trabalho pra caramba, mas eu sei que se fosse alvenaria, talvez a gente não fosse construir. Então a gente teria que pagar essa mão de obra. De certa forma a gente economizou aí. Vou estar passando aí pra vocês, primeiro em relação a cada tipo de material e o valor. Depois, no final, a gente passa o valor total aí que a gente gastou. Em relação a madeiras, pregos, parafusos, né? Que são o material principal aí para a construção. Nós gastamos, em média, R$7.000, né? Lógico, tem uns quebrados aí e tudo mais. Só que a média é R$7.000. Lembrando que a gente usou aqui pinos tratado, eucalipto tratado, né? E o lambri também, que é tratado aqui, que é essa madeira da parede, que ela tem encaixe macho e fêmea. E pregos e parafusos. No piso nós usamos o madeirite 13mm, que foi um valor mais em conta que eu encontrei. E gastamos aí em torno de R$650. Poderia ter gastado menos, porque eu acho que eu fiz uma conta errada. Achei que ia gastar mais madeirite. Acabou que gastou pouco madeirite, sobrou madeirite. Então eu acho que essa foi uma forma que a gente poderia ter economizado um pouco mais aí, se eu tivesse feito a conta certa aí de quanto a gente ia precisar de madeirite. Foi R$650 de madeirite plastificado de 3mm. Bem, em relação ao telhado, né, e os acessórios do telhado, como os parafusos, né, as vedações da telha, a gente gastou R$1.150 aí de telha. Lembrando que a gente usou a telha PVC aqui. É uma telha leve, né, e fácil de trabalhar. Então, optamos por usar essa telha. E eu gostei bastante da telha. Achei que ficou bem legal. Ela imita a telha colonial, assim, então achei que ficou um design bem legal, que valeu a pena. R$1.150 foi o gasto do telhado. Cara, agora um dos maiores achados nossos foi esse aqui, ó. A janela. A janela eu encontrei no LX, um cara vendendo. Eu precisava encontrar uma janela dessa forma aqui, ó. De madeira e com esses, né, com esses quadriculados aqui pra gente estar colocando vidro. E por incrível que pareça, eu encontrei. E a janela, ela saiu a R$300, né? Duas janelas. Então foi R$150 cada uma. Eu achei no LX, foi uma oportunidade aí que não podia deixar passar. A porta, nós não gastamos nada, porque essa porta aqui, ela tava na casa do meu sogro, né? Ela tava largada lá, resto de obra, tava desmontada. E assim, ele perguntou se eu queria usar aqui, eu falei, ah, claro que eu quero. E aí, trouxemos pra cá, tivemos que fazer alguns ajustes, né? Cortar algumas coisas, mas aí foi ótimo porque o gasto foi zero. Eu falei das janelas aí que foi um achado, né? Porém, elas vieram sem os vidros. Então, tive que comprar os vidros das janelas e alguns vidros da porta também, que estavam quebrados, né? Alguns vidros faltando também. Cara, eu achei que vidro era mais barato, mas eu gastei R$900 de vidro. Porque já vem cortado, né? Tem todo um processo aí. Gastei R$900 de vidro. Esse foi um valor que eu achei bem puxado, assim. Tipo, cara, foi 30 vidros, né? E R$900. Aí também usamos a proteção da madeira, né? Que foi o Stain. Eu usei duas latas de Stain aqui. E o Stain foi excelente aqui, porque ele fez a proteção da madeira, deixou mais bonito, também mais rústico, né? Ficou ótimo. E gastei R$320 nesse material aí pra estar fazendo a proteção da madeira total da cabana. Aí lembrando que eu passei só na parte externa, né? Onde bate água. Na parte interna lá não passei não. A última melhoria que eu fiz aqui, né? Foi o piso da área da cabana e essa calçadinha aqui em volta, né? O piso com a mão de obra, com, né, tudo aí, eu gastei R$1.060, que foi incluso aí areia, brita, cimento, mão de obra, né, e tudo mais, até chegar a esse resultado final aqui. E o piso ficou muito bom, né? Porque a gente fez elevado aqui, ó, a área, né? Ficou mais alto. E aqui tem a calçadinha mais baixa, ó.
ficou ótimo, porque aí a água da chuva cai, ela vai bater na pontinha da calçada aqui, mas ela não bate na terra, então não fica fazendo buraco aqui na terra. Ela bate aqui, ó, na calçada, e como já tem um desnível aqui, ó, pra descida, e aí ela já escorre pra fora. Agora eu preciso fazer alguns ajustes aqui, né? A gente vai colocar energia em breve na cabana também. E aí eu vou colocar uma lâmpada aqui, uma luz, né? Talvez eu vou estar colocando um forro PVC, fechando aqui. Ou de repente um forro de madeira, não sei. E vamos estar colocando uma lâmpada aqui fora também, ó. Pra gente estar curtindo aqui à noite, um churrasquinho e tem uma luz aqui. Colocar algumas tomadas aqui dentro da cabana, né? Pra gente estar carregando celular, carregando câmera. E o nosso gasto total aqui foi de... média R$11.380. Esse foi o gasto total desde o início da obra da cabana até o momento de hoje, né? Com o piso da varanda terminado. Esse foi o gasto aí. Lembrando que a gente não tem banheiro aqui na cabana e talvez a gente faça um banheiro em breve lá de fora, ou então a gente já faça um banheiro ali onde vai ser a casa mesmo, né? Então estamos pensando nessa ideia ainda. Mas eu acho que foi um gasto considerável, porém um gasto aí que valeu a pena, R$11.380. Eu acho que talvez eu tivesse gastado mais aí se eu fosse fazer alvenaria, né, por causa da mão de obra principalmente. Acredito que valeu a pena demais ter construído isso aqui, porque é a nossa base aqui no sítio, é o nosso refúgio, né, pra gente estar vindo, estar guardando nossas coisas também, estar vindo dormir. É isso, o vídeo de hoje é isso, basicamente, né, os gastos que a gente teve mesmo em cada material, né, o gasto total. É um vídeo bem tranquilo, bem simples, mas que pode ser bastante informativo e pode ajudar bastante você que está, de repente, querendo construir alguma coisa parecida, uma cabana de madeira, um chalezinho, não sei. Isso é o preço do nosso estado aqui, né, no DF. Dependendo do estado aí, o preço pode variar, com certeza. Tem estados que pode ser mais barato, tem estados que pode ser mais caro, né, construir uma cabana mais ou menos desse jeito aqui. Beleza? Por hoje é só, aqui já tá anoitecendo, né, vou pra casa, não vai dar pra dormir aqui hoje. Se você gostou, dá um like, se inscreve no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Vamos que vamos, grande abraço, tchau, tchau.